Olá, Arianos, vamos lá para a tiragem de romance de vocês, tá? Para quem tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter no signo de Áries. Eu já vou começar a tiragem, fica aí. Não sai daí, não. Meu nome é Rafaela, para quem é novo por aqui, tá? Eu vou começar com o espírito dos animais, depois que eu vou pro tarô. Tudo que eu uso aqui eu deixo na descrição do vídeo. Essa semana eu vou jogar a Maria Padilha também, de vontade. Tá bem aqui, ó. Maria Padilha. Vamos lá. Romance para Áries. Taranto, vamos para Áries. Gente, desculpa o barulho que tá tendo obra, tá? Aqui, né? Aqui em cima. Lontra. Ai. Cobra. Sapo. A carta do cervo, a carta do falcão, tá. Engraçada essa combinação aqui. O que que essa lontra tá? Vou tirar essa carta. O que que essa lontra tá aqui? Não sei se é uma criança, são crianças. A carta da. Tava no fundo do baralho, a carta da Tarântula. Ah, só que bonitinho. Carta do Cisne. Então, Ari, sabe o que eu tô sentindo aqui? Assim, antes de começar a tiragem. Gente, entenda que a tiragem ela nem sempre é pra você, sabe? Tá? Deixa eu pegar meu anel aqui. Nem sempre a tiragem é pra você. É impossível ressoar pra você toda semana. É impossível. O mundo não gira em torno de você. Então pode ser que não ressoe pra você, tá? Tem que estar ciente disso. Tá? Veja sempre os outros signos do seu mapa também, independente se ressoa aqui ou não, mas sempre vejo também. Eu não sei, ô Ares. Eu não sei se tem uma pessoa. Isso aqui são duas pessoas. Não tem que ser esse servo aqui. Esse servo tem energia de imperatriz, não pode ser um homem. Se tem uma pessoa que quer ir até você, na questão de romance, pode ser, né? Mas ela tá pregada com coisa de filho aqui, coisa de filho envolvido. Tá? Tem alguma pessoa que quer ir até você, claramente vocês estão separados aqui, para resolver alguma questão, porque essa carta fala de limpeza, de cura também. Só que ela tem uma coisa de filho envolvido que ela não tá conseguindo ir até você. Eles estão separados claramente aqui. E essa carta me fala de choro, uma pessoa que um choro aqui, quer resolver alguma questão com você, eu não sei o que que é. Só que assim, você tá lá vibrando na energia da Imperatriz, fazendo tuas coisas e continue fazendo tuas coisas. Daqui pode ser um homem, claro. Tá? Aí pode ser outro motivo também que essa pessoa não pode ir até você, mas eu tô sentindo coisa de criança aqui envolvido, filho envolvido. A carta da cobra fala de espera, tem que ir até você, eu quero ir até você, falar com você. Tem carta de comunicação aqui embaixo, ó. Essa carta fala de amor também, essa carta também fala, ó, duas, muita água aqui, tem muita emoção, ó. Um cisne com um golfinho, um cisne fala de uma conexão de almas aqui também. Uma conexão de amor mútuo, só que eu não tô conseguindo ir. Mas é coisa de filho pra maioria de vocês. Eu vou focar na questão de filho. Mas pode ser uma outra situação também. Porque saiu a carta da lontra aqui. Muitos de vocês é uma coisa de filho. Ou então você quer ir até essa pessoa, mas tá com enrolado no negócio de filho. Tá. Vou tirar aqui o Maria Padilha pra gente tentar entender melhor. Confirma que ele, ó, confirma, vem. Sagitário,
sozinho no baralho. É isso mesmo, estou confirmando. Eu, hein? Confirma. Saiu sozinho. Volta o vídeo pra tu ver. Ele fez força pra sair sozinho. Notícias breves. O que mais? Casamento, mais uma carta. Pessoa intermediária tava no fundo do baralho. Tem essa pessoa. É, aqui pode ser um triângulo. Tá? Não sei. O consulente. Com a carta de perigo no caminho, dificuldades. Perigo no caminho, dificuldade. Tem a carta da separação aqui. É uma pessoa que quer reatar com você. Só que aqui, gente, pode ser uma coisa que sem ser criança? Pode. Pode ser uma outra situação, mas a maioria de vocês é criança, eu vou focar nisso. Tem muita emoção aqui, tem muita água. Essa pessoa tá assim. Tá mexendo com o emocional dela, tá até chorando aqui, que ela tá tentando até você não consegue. Notícias breves, fala de você receber notícia breve de alguém. O consulente é essa pessoa aqui mesmo. E o casamento, pode ser que essa pessoa esteja no casamento, tem questão de filho aí. Aqui eu não incentivo o triângulo, tá, gente? Pra deixar isso bem claro, mas que existe, existe. Mas aqui claramente você não tá com essa pessoa. Você não aceitou ser amante ou amante, não. Tem uma energia de triângulo, mas não um triângulo necessariamente dito, tá? Vou tirar aqui o Arcanjo Miguel também e a gente vai pro tarô. Não embaralhar muito, não, que eu já embaralhei bastante. Eu também tô usando o Arcanjo Miguel essa semana. Tá vendo só, gente? Não tem como, não. Suas crianças estão sendo assistida pelos anjos, é tipo assim, sendo vigiada pelos anjos, é coisa de criança, que filho. Então, por exemplo, vamos dizer que essa pessoa esteja casada, mas já claramente quer terminar o casamento, não quer matar com essa pessoa. Deixa eu ver se eu boto o microfone perto da minha boca por causa desse barulho, gente. Atura o barulho aí, tá? É, mas aí, essa, por exemplo, vamos dizer que seja uma esposa, pode ser uma, de repente, a esposa dessa pessoa. Fica botando um monte de afazer de filho em cima dessa sua conexão aí, só pra ela não sair de casa. Entendeu? Muito forte com o de filho, tá falando aqui a criança aqui, ó. Suas crianças estão sendo assistidas, sendo vigiadas pelos anjos. Pegue um tempo para fazer essa decisão. Vai ter que fazer uma estratégia aqui. Não vai poder ir até você. Eu tô considerando que você ir até você. Pode ser você que seja essa cobra aí. Tá? Vamos ver como tá. A torre. A torre fala de desmoronar uma situação que tem uma base só. Então quer dizer o quê? Essa pessoa tentou ir até você, mas não fez uma estratégia direito. Então foi tudo. Ah, tem uma coisa de um deslocamento abortado. É tipo assim, o universo falou, não, você não pode sair de qualquer jeito, largar teu filho assim. Pelo amor de Deus, se você fosse a cobra aqui, não pode fazer teus filhos, né? Tem que resolver, saber com quem que vai deixar essa criança. Ou de repente até um jovem, né? Nem criança, não, um jovem já. Tá, não pode. Desmorona tudo isso e começa do zero. Monte uma estratégia do zero para ir até a pessoa. Entendeu? Porque também a torre fala de atitudes radicais, sem pensar. Tava pensando nessa carta, vai sair o carro. O carro fala de viagem, carro, progresso. Tá vendo? Tá pensando essa carta. Saíram duas cartas: o Papa com o Diabo. O Papa pode falar de casamento, hierofante, dá num casamento que é abusivo. Pode ser, pode. Eu tô lidando com uma pessoa que gruda em mim. Gruda em mim, não deixa eu fazer nada. Bota tudo pros filhos pra eu fazer. Ela poderia dividir isso comigo, mas não divide. Bota tudo pra eu fazer, porque de repente é uma pessoa que já tá sentindo que a tua conexão quer meter o pé. Tá lidando com uma pessoa difícil aqui. A roda da fortuna fala de destino. Tá. Rei de espada é o rei da razão, o rei da comunicação. O que que esse carro tá aí?
Rainha de paus. Enforcado, fala de sacrifício. Ó, sete de espada. Sete de espada, macaco, fala de sair escondido. A pessoa tem que ir escondida até você. Então, ela tentou já ir uma vez, pelo menos. Só que não consegue. Eu não tô incentivando vocês a fazerem isso, mas é claramente, gente, é um casamento que nem existe mais. Só tá no papel. Porque claramente essa cobra nem interage com essa pessoa mais direito. Tá? Então, tipo assim, eu vou. De repente, essa pessoa quer ir até você. Se você fosse. Se, quer ir até você falando, ó, vou terminar meu casamento para ficar com você. Não é ela ficar com as duas pessoas, pelo amor de Deus. Mas esse encontro tem que ser escondido, ué. Carro. A nome tá carta. Gente, equipagem de. Não, seis de espada fala de viagem. Viagem. Deslocamento. Essa rainha de paus aqui é você. Duas cartas de viagem. Não, tá me dando uma tontura agora. E você tá aí fazendo tuas coisas. Continua fazendo tuas coisas. Isso aí. Dois de ouro fala de fazer maior malabarismo com duas situações. Tá, então aqui eu tô. De repente, essa pessoa que ela tá não aceita passar um. Ah, vou passar um dia com os filhos. Não, tem que botar tudo em cima dela. Sete de copa, não sei o que fazer. Ai, meu Deus, tô sentindo uma ansiedade aqui dessa pessoa. Não sei o que fazer. Aqui pode até ser que não seja filho, mas a pessoa que ela tá lidando no momento é uma pessoa extremamente infantil. Pode ser isso também, que não deixa ela sair da asinha dessa pessoa. Não sei o que fazer. Sete de copa faz de confusão. Pajem de copa fala de criança. Ainda mais o pajem de copa. Ah, criança, jovens. Ninguém tá falando aqui que a pessoa vai abandonar os filhos. Não é isso. De repente, se essa pessoa que ela tá, poderia ficar um dia só com os filhos. Só ela ficar com os filhos. O que mais aqui? Seis de copa de criança também, criança, mas é uma carta de reconciliação. É a pessoa que quer se reconciliar com você aqui. Rei de copa, tem amor da parte dessa pessoa. Quatro de. Ó, tá vendo quatro de ouro? Olha só. Oito de paus com quatro de ouro. Essa pessoa tá achando que tem que agir rápido, porque senão pode te perder, porque você tá vibrando essa energia aqui. A rei de ouro, a pessoa se dá muito valor. Essa pessoa quer te oferecer namoro mesmo. Aqui não é que ela quer te oferecer namoro. Aqui não é besteirinha, não. Então, tipo assim, eu preciso fazer. Eu preciso agarrar essa pessoa. Eu tenho que fazer isso rápido. Eu tenho que falar de coisa errada, mas também falo de viagem. Mais um aqui. Ah, três de espada, tristeza. Ai, meu Deus, um monte de tentativa. Já que teve, no mínimo, uma tentativa foi feita. Chegou a programar o dia, tal, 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 deu tudo errado. Então, espada fala de tristeza. Deixa eu beber uma água. Ai, gente, mexi na câmera. Fala de tristeza. A força. Pior de tudo. Deixa eu ajeitar aqui. Pior de tudo. É ficar triste. E ainda ter que fingir que não tá triste. Sabe? Essa carta fala de você controlar os seus impulsos. Sabe o que eu tô sentindo essa cobra aqui? Tá com vontade de tacar tudo pro alto mesmo. E o rei de ouro é um pai de família, né, gente? Muito forte aqui. Diabo com papa. Vamos lá. Cinco de ouro. Essa aqui é a energia da pessoa que ela, que ela tá. Ele tá. Tá? A pessoa que tá se sentindo abandonada por essa pessoa, sua conexão, já tá começando a agir com maldade já. Maldade. Cinco de ouro é a carta do abandono. Cinco de paus é a carta da briga. É isso mesmo. Aqui é a energia da pessoa que ela tá lidando lá. Briga.
Não aceita. Aqui, muito provavelmente, sua conexão já pediu o divórcio. Algumas vezes já tocou no assunto, a gente não tá dando certo, vamos terminar. Essa pessoa não aceita. Não aceita. O que mais aqui? O papa com o diabo é um casamento tóxico. É uma situação de comprometimento, mas que é tóxico para você, para essa cobra. Oito de espada, prisão, gente. Essa pessoa não vai facilitar, não. Vamos considerar que você, essa cobra aqui, o cervo é a pessoa que você gosta, que você quer ir até a pessoa, tá? Esse cervo aqui. Vamos trocar os papéis aqui para ficar fácil de explicar. Essa pessoa tá te prendendo, não aceita, não vai aceitar. Vai ficar sempre arrumando um monte de coisa para fazeres, para fazer você ficar em casa. Cada dia inventa uma cor diferente. Cavaleiro de Copas. Aí, o que mais aqui? Três de paus, é hora. Eu já sei o que eu quero. Só falta eu agir. Tô parado, mas já sei o que eu quero. Quando sai o três de paus, já sei o que eu quero. Oito de paus quer fazer essa viagem. Imperatriz aqui. O que mais? A sacerdotisa fala de intuição, de coisas ocultas também. Tem que ir escondido, é fogo e tem que ir escondido também, né? Página de espada. O que que essa sacerdotisa tá aqui? Quatro de paus. Gente, duas cartas com a espiritualidade também. Ah, tá. Ela tem que ir escondida até você. Esse encontro, o encontro em si tem que ser escondido. Aí é difícil, né, gente? O mundo fala de viagem também, meu Deus do céu. Só que o mundo fala. Sabe o que isso aqui tá querendo dizer? O quatro de pau também fala de encontros pra mim. Ela vai lá, tipo assim, quando ela, se você falasse, vamos dizer, que você se serva agora. Vamos voltar pros papéis antigos. Essa cobra é a pessoa que quer ir até você, você é o servo. Tá. Essa pessoa vai chegar para você, olha, eu quero namorar com você sério. Então essa pessoa, na verdade, essa cobra só tá esperando você dar assim, sim, eu namoro com você para terminar de vez. Entendeu? Porque assim, ó, essa carta fala de coisas que ficam na minha cabeça, eu não conto para ninguém. Eu vou com o intuito de me reconciliar. Se eu me reconciliar com você, eu vou te assumir. Aí sim eu vou finalizar uma situação porque eu vou te oferecer algo sólido. Que o mundo fala de finalizações de ciclos importantíssimos. Eu já quero sair desse casamento, essa cobra pensando. Eu já quero sair desse casamento, mas se você falar que quer namorar comigo, eu saio logo. Eu só quero, se você falar que não quer, eu posso prolongar aí. Gente, olha só, torre com a roda da fortuna. É um conto destinado aqui. Entendeu? Então essa pessoa vai com essa intenção, por isso que ela quer resolver logo, tá ansiosa. Roda da fortuna fala de situações destinadas. Vamos ver aqui, para finalizar o tarô. Cavaleiro de pau se jogar pro. Você tá aí vivendo tua vida, é isso aí, ó. Se você se ser, você não tá esperando essa pessoa. Outra coisa, essa tiragem aqui não é para quem acha que está numa dinâmica de chama gêmea. Se você acha que está numa dinâmica de chama gêmea, essa tiragem não é para você, não. Tá? Porque não existe chama gêmea. Aqui é uma conexão de almas. Cada um tem seu próprio espírito, ninguém divide espírito com ninguém. Cada um tem seu próprio espírito, própria alma, não tem dinâmica de um. Não tem dinâmica de nada aqui. Tá, sempre toda tiragem de romance eu vou ter que avisar isso quando sai essas coisas aqui, tá? Porque isso aqui é uma carta fácil de se jogar pro novo. Então você sendo servo, você é uma pessoa que tá vivendo tua vida tranquilamente. Você até tá ficando com outras pessoas e deve ficar mesmo se tiver vontade. Você não tem que ficar esperando ninguém, não. Você não tá amarrado a ninguém. Ah, mas é um conto, não é destinado. O conto é destinado, mas você não tem que parar a tua vida. Até porque a Imperatriz não faz isso mesmo. Quando você se coloca dentro de uma dinâmica de chama gêmea, fala que você é metade da alma da pessoa, pronto, você é metade da pessoa, não é ninguém, é metade de ninguém aqui. Gente, desculpa ser chata com esse assunto, porque sempre tem alguém que comenta isso nos comentários. Tem gente que acredita que chama gêmea e já tá vendo esse vídeo achando que é isso. Página de Copas. O que mais? Por que essa página de Copas tá aqui?
sei, tipo, essa pessoa vai ter um dia que vai conseguir deixar os filhos com alguém para poder se encontrar com você, para poder se jogar nessa situação e vai ser um encontro destinado. O universo vai dar um jeitinho. Dois de ouro. Enquanto isso, gente, se você sendo esse seu, vai ver a tua vida. Oito de ouro fala de botar a mão na massa. Essa pessoa, se você fosse seu, essa pessoa quer algo sério com você mesmo, ela não vai desistir, ela vai até você, ela quer você. Essa carta aqui fala de investir pesado numa situação. Vou dar todo o meu esforço, seis de ouro. Eu vou dar essa cobra pensando, eu vou dar um relacionamento equilibrado para esse cervo. Se eu não pude dar antes, agora eu vou dar e eu vou atrás disso. Essa pessoa tem certeza que vai ficar com você. Certeza. E você sendo esse cervo, tá? Vamos lá ver o anjo do romance. Não vou tirar nem aconselhamento, porque não tem muito aconselhamento, não. Porque já tem uma certeza de ir até a pessoa, se você for essa cobra. Já tenho certeza que vai até você, só tá vendo o dia. E você continua, se você for o cervo, continua vivendo a vida. Continue saindo, se divertindo, trabalhando. Paixão, desde que o seu coração e sua alma cantem de alegria. Novo amor. Alguém acaba de despertar o romance dentro de você. Amor verdadeiro. Tem muito amor aqui. Deixe. A gente sempre sai sacar. Deixe estar. Deixe que essa situação prossiga de uma forma natural. É que vai vivendo a tua vida. Não fica preocupado com isso aqui, não. Tá? Imperatriz não fica, ah, se a pessoa um dia que vier te conversa, se não vier, eu vou ficar aqui saindo com meus amigos, bebendo meu chope no final de semana, trabalhando, ficando lá com uma pessoa, outro, um beijinho ali, um beijinho aqui. Tá bom? Não deixa não. Acho que tá bom, vou tirar mais oráculo. Não. Deixa aí nos comentários a situação de vocês. Semana que vem eu volto com uma tiragem de romance para Áries, tá? Um beijinho, tchau, tchau.